Nós vivemos uma geração marcada por desesperança. Pessoas que caminham mais cabisbaixas, sem ânimo, sem perspectiva, com a esperança morta. Há muitas pessoas assim, em todas as faixas etárias, em todos os estratos sociais, em todos os credos religiosos. O mundo é hostil. As notícias trágicas acontecem a toda hora. Situações embaraçosas, muitas vezes conflitantes e conflituosas, desabam sobre a nossa cabeça, trazendo um cenário cinzento, pardacento, com prenúncios de chegada de uma grande tempestade. Hoje o mundo está aí envolto com o cenário da morte do presidente do Irã, um acidente de helicóptero. A imprensa internacional está voltada para essa temática, mormente numa hora em que o Oriente Médio vive tensões tão intensas, com medos e preocupações tão gigantescos. E eu gostaria agora de tratar com você sobre esta esperança que não se desespera, de numa situação adversa, crítica, humanamente irremediável, encontrar saída, uma luz no fim do túnel, uma porta de escape. Eu quero trazer à sua memória esclarecida o texto de Lucas, capítulo 5, versos 12 a 16, porque penso eu que aqui está o retrato da desesperança, da tragédia, do cenário escuro, sombrio, sem perspectiva, mas que, de repente, o cenário muda. O nevoeiro denso é dissipado. Do meio da escuridão surge a luz. Do pânico, do desespero surge a esperança. Talvez eu esteja me dirigindo a você, que está cercado por densas, profundas escuridões, trevas, nevoeiro que tolda sua visão, que ameaça derrubar a nave da sua vida. E o que fazer? Desesperar-se? Entregar os pontos? Jogar a toalha? Achar que não tem mais saída? Ou você vai reagir? Esse texto de Lucas retrata um homem doente, tomado de lepra, doença incurável que segregava as pessoas, que arrancava o indivíduo do seu convívio, do seu lar, das assembleias solenes, das reuniões do seu povo. Esse homem, certamente, diante do quadro tão devastador de uma doença incurável e progressiva, era uma carcaça humana, era uma ferida aberta, um corpo mal cheiroso, que havia se rendido a um processo de decomposição progressiva. E aqui eu quero chamar a sua atenção para algumas verdades. A primeira delas, o diagnóstico desse doente. A Bíblia diz que a lepra era uma doença incurável que estigmatizava as pessoas. A lepra tem uma espécie de paralelo com o próprio pecado. A lepra separa, o pecado também. A lepra insensibiliza, o pecado também. A lepra deixa marcas, o pecado também. A lepra cheira mal, pecado também. A lepra mata, o pecado também. Este homem, segundo Lucas, que é médico, ele não apenas está leproso, ele está tomado de lepra. Seu corpo já está sendo devastado, as cartilagens carcomidas, a sua estrutura física carcomida e corrompida.
A sua carne vai apodrecendo, se misturando com os trapos. O diagnóstico dele não tem mais esperança. Está fadado a morrer. Sem um toque, sem um abraço, sem alguém que se aproxima, sem se sentir amado, acolhido, desejado. E esse homem, nesse cenário tão medonho, rompe o silêncio do desespero e recorre a Jesus. Sua causa é perdida, seu problema é insolúvel, sua doença é incurável. Ele está fadado à morte, no isolamento, na solidão, na vergonha, no opróbrio de uma doença que arrancava a sua vida dos braços da sua família. Mas esse texto vai além e nos fala não apenas do doente, mas também da doença. Porque havia vários tipos de lepra, algumas curáveis, outras incuráveis. Certamente esta lepra era incurável. O seu corpo já estava completamente desfigurado. E não é fácil lidar com a doença sem perspectiva de cura. De empregar todos os recursos e esforços e não ver nenhum sinal, nenhuma luz no fim do túnel, oferecendo uma mínima esperança de melhora. Esse homem estava rendido por completo a um desespero fatal, mas ele reagiu. Ele tomou a decisão, ele não entregou os pontos, ele não jogou a toalha, ele não se conformou com o caos. A sua esperança recusou-se a se desesperar. Ele alimentou a chama da esperança num cenário que não tinha esperança para se esperar. E ele recorre então ao médico. Não a um médico qualquer, com limitações de recursos, com limitações de conhecimento, com limitações de competência e poder. Ele recorre a Jesus, o médico dos médicos. E a postura dele é uma postura de humildade, porque ele vai e se prostra. Ele vai e adora. Ele vai e reconhece a soberania de Jesus, dizendo: Senhor, se tu quiseres, tu podes purificar-me. Ele vai e se submete à agenda soberana de Jesus. Ele sabe que Jesus pode, mas ele obedece e está pronto a sujeitar-se à vontade soberana de Jesus. Se tu quiseres, tu podes. Ele não chega pleiteando algum direito, ele não chega estadiando as suas virtudes, ele não chega reivindicando o que tem direito. Humildemente ele se prostra, ele se curva. E ele diz: se tu quiseres, tu podes purificar-me. E é curioso que Lucas diz que Jesus imediatamente disse: quero, eu quero. E Marcos, que relata este mesmo episódio, no capítulo 1 do seu evangelho, diz que Jesus, profundamente compadecido dele, o tocou e lhe disse: quero, fica limpo. A grande pergunta é: por que Jesus tocou o leproso? Isso é uma quebra de uma lei cerimonial. Um leproso não podia ser tocado, porque a lepra é uma doença contagiosa. Mas em vez do puro tornar-se impuro ao tocar o puro transformou o impuro em puro. Porque para Jesus não há causa perdida. Agora, por que Jesus o tocou? Jesus poderia ter curado sem tocar aquele homem. Jesus curou outros leprosos sem precisar tocar nos leprosos. E por que Jesus o fez? Porque Jesus percebeu que este homem tinha uma lepra mais devastadora na sua alma do que no seu corpo. Jesus percebeu que este homem precisava muito mais de um toque de carinho, de afeto, de aceitação, do que de ter sua carne restaurada. Há momentos na vida que os problemas emocionais são mais graves do que os problemas físicos. Autoestima achatada, complexo de inferioridade, um sentimento de monturo, de desvalor,
Esse homem, certamente, pelo estágio avançado da doença, há muito tempo não sabia o que era um abraço, um toque, alguém se aproximar dele. Em virtude da sua doença, ele não podia andar publicamente, ele não podia frequentar as festas, ele não podia ir na sinagoga, ele não podia voltar para a sua casa. Se alguém o visse de longe, teria que apedrejá-lo e ele teria que dizer leproso e as pessoas diriam maldito. Mas esse homem vai a Jesus. Jesus não o apedreja, Jesus não o escorraça, Jesus não o rejeita, Jesus o toca. E a palavra que o tocou na língua hebraica, na língua grega, é muito mais do que apenas um toque de leve constrangido, mas um abraço. E aquele homem certamente estava mal cheiroso, com a pele apodrecendo, se misturando com os trapos que cobriam o seu corpo chagado. Eu quero dizer para você que não tem lata de lixo no reino de Deus. Não tem pessoas irrecuperáveis para Deus. Por mais grave que seja a sua situação, por mais dramático que seja o seu condicionamento, por mais doloroso que seja o seu estágio, Jesus ama você e se importa com você, está pronto a tocar também a sua vida. Para ele não há causa perdida, para ele não há problema insolúvel, para ele não há doença incurável, para ele não há família irrecuperável, ele é o Todo-Poderoso Deus. E ele se compadece de você. É claro que nós não temos o que Jesus tem, ele é o Todo-Poderoso Deus. Às vezes nós temos compaixão por alguém, mas não temos poder para resolver o problema dessa pessoa. Às vezes as pessoas têm poder para resolver, mas não têm compaixão para se envolver com as pessoas sofridas. Mas Jesus tem poder e tem compaixão. Jesus disse para aquele homem leproso, tomado de lepra, tocou e lhe disse, eu quero, fica limpo, fica limpo. E diz o texto que imediatamente o homem se viu limpo. A sua carne foi rejuvenescida, as suas cartilagens carcomidas, o nariz, os lábios, as orelhas, a ponta dos dedos, tudo foi reconstituído. Aquele homem recebe uma cura plena, pronta, imediata, cabal. São assim os milagres de Jesus. Jesus não faz pela metade, ele não faz a crediário, a prestação, em doses homeopáticas. As curas de Jesus são públicas, são verificáveis. São milagres que podem ser atestados. Podem ser atestados pelas outras pessoas. E depois que Jesus cura esse leproso, Jesus dá uma ordem para ele. Não conte nada para ninguém. Mas vai, mostra-te ao sacerdote e oferece o sacrifício que a lei de Moisés requer e exige. Por que Jesus fez isso? Primeiro, porque Jesus não queria ser conhecido apenas como um operador de milagres. Ele veio como salvador do mundo. Ele veio para morrer pelos nossos pecados. Ele veio para assumir o nosso lugar, a nossa culpa. Ele veio para morrer pelos nossos pecados e ressuscitar para a nossa justificação. Mas Jesus fez isso também para poupar aquele homem. Se aquele leproso, agora curado, voltasse imediatamente para sua casa, para o convívio da sua família, dos seus vizinhos, se aquele homem fosse a uma festa no templo ou a uma reunião da sinagoga, ele seria expulso de lá. Nem mesmo a sua família o acolheria. Se ele fosse pai, quem sabe os seus filhos correriam dele. Por quê? Porque quem dava o diagnóstico da lepra era o sacerdote, e quem dava o alvará de cura, de reingresso na família, na sociedade, era o sacerdote. Com isso Jesus está não apenas tornando verificável o milagre, público o milagre, mas Jesus está preservando este homem de quaisquer preconceitos, rejeição. Jesus está introduzindo novamente este homem no cenário familiar, trabalho e também no cenário religioso. Jesus não apenas cura você, ele protege você, ele cuida de você,
da sua imagem, da sua reputação, das suas emoções. O que é curioso é que aquele homem não conseguiu se conter. Jesus mandou calar-se e ele passa a propalar o que Jesus fez por ele. Ele tem um milagre a contar, ele tem uma experiência a repartir. Ele estava morrendo e agora está vivo e com saúde. Ele estava debaixo de opróbrio, de vergonha, de ostracismo, e agora ele pode erguer a cabeça e voltar para casa. Ele estava sem qualquer esperança, e agora ele drapeja a bandeira da esperança. Estava rendido ao infortúnio, à tristeza e à dor, mas agora a alegria brilhou como o sol no firmamento, no horizonte da sua história. Esse homem, ele não pode calar-se, ele não pode guardar esta bênção apenas para si. Curiosamente, Jesus ordenou os seus discípulos, a igreja, a você e a mim, para nós irmos por todo mundo, pregando o evangelho a toda criatura, fazendo discípulos de todas as nações, e às vezes nós nos calamos, às vezes nós nos acovardamos, nos omitimos, tendo uma ordem para falar. Mas, mais uma lição importante nesse texto. Diante da proclamação desse homem, multidões fluíram para ouvir Jesus. Multidões vieram para serem curadas por Jesus. Foi um impacto tremendo. Porque quando as pessoas olham para nós e veem o milagre da graça, a salvação, a cura, a libertação, isso impacta as pessoas. E elas que talvez estão vivendo a mesma situação de desesperadora, de uma doença, de uma angústia na alma, de um problema familiar, de um problema financeiro, mormente de um problema espiritual, elas querem também a mesma solução e elas recorrem então a Jesus. Mas notem, diz o texto, que quando Jesus vê as multidões vindo, ele se afasta para um lugar solitário a fim de orar. E Jesus está nos ensinando um princípio aqui, é que Deus vem antes das pessoas, que a comunhão com Deus é mais importante que o sucesso no ministério. Jesus, como homem perfeito, compreendia que ele precisava constantemente desse poder, e esse poder vinha através da oração, e tanto é verdade que Lucas 5,17, o verso seguinte desta passagem, diz que o poder de curar estava sobre ele. Hoje, às vezes, nós estamos atarefados demais, correndo demais, com agenda demais, com compromissos demais, e não percebemos que a usina de poder não está dentro de nós, nem nos livros, nem na academia, mas na intimidade com Deus, na vida de oração. E Jesus, então, busca nesse retiro espiritual o renovo, a renovação do poder do Espírito Santo que nos vem através da oração, e ele, como homem perfeito, um homem de oração. O evangelista Lucas, que retrata a humanidade perfeita de Jesus, revela-nos que Jesus foi um homem de oração. Ele orou no Jordão, e quando ele estava orando na hora do seu batismo, os céus se abriram, o Espírito Santo desceu, e o Pai falou: este é o meu filho, o meu amado, em quem me comprazo. Ele orou no monte da tentação, jejuou 40 dias, e certamente dentro desse jejum está também a sua vida de oração. Jesus orou para escolher os seus apóstolos. Jesus orou antes de perguntar aos seus discípulos: quem diz os homens ser o filho do homem? E vós, quem dizeis que eu sou? Jesus orou no monte da transfiguração, e o seu rosto se transfigurou e as suas vestes se resplandeceram de brancura. Jesus orou no Getsêmani com lágrimas, com forte clamor e lágrimas a ponto de suar sangue. Jesus orou na cruz, intercedendo pelos seus algozes: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Jesus está à destra de Deus, intercedendo por nós, orando por nós como nosso grande sumo sacerdote. Jesus foi um homem de oração. E nós aprendemos nesse episódio
lições tão oportunas. A primeira delas: nunca perca a esperança. O seu problema talvez de fato seja insolúvel, humanamente irreversível, mas aquilo que nós não podemos fazer, Jesus pode fazer. Entregue a sua causa ao Senhor. Talvez você não sabe como resolver, você não tem a mínima condição de resolver, mas Jesus pode resolver esse problema. Segunda lição: vá a Jesus, busque a Ele. Talvez você já bateu em tantas portas, talvez você já procurou tantos caminhos, talvez até aqui você só colheu decepções, talvez é só o engano das palavras vazias que lhe são ditas, mas Jesus é o Todo-Poderoso Deus, Ele ama você, Ele se importa com você e tem o melhor para você. Não hesite em buscar ao Senhor, pois foi Ele quem disse: todo aquele que vem a mim, de maneira nenhuma, eu lançarei fora. Terceira coisa importante: faça como aquele homem fez, curve-se, adore a Jesus, submeta-se à sua vontade soberana. Quarta lição prática: testemunhe do que Ele fez na sua vida. Você não tem nenhuma ordem para se calar, você tem um mandamento para compartilhar o que Deus fez na sua vida. Vá para os seus, como Jesus disse para o gadareno curado e liberto. Vá para os seus, para a sua família, e fala para ela quantas coisas Deus fez por você, como Deus teve compaixão de você. E finalmente, se quisermos imitar a Jesus, está na hora de nós também nos recolhermos num retiro espiritual, para estarmos na intimidade com Deus, porque só com o poder do Espírito Santo de Deus é que nós teremos condições de atender às multidões que fluem e que vêm para ouvir a palavra, serem tocadas pelo dedo de Deus. Que esta mensagem da esperança que não se desespera possa inundar o seu coração e você possa agora mesmo, da parte de Deus, receber um grande milagre, uma grande visitação dos céus na sua vida. Deus abençoe seu coração, Deus abençoe sua vida, Deus abençoe a sua família.